Galera, bora para mais um episódio. Hoje faremos três jogos. Para o confronto com o RKC pela Eredivisie, usaremos um time com reservas. Bora pro jogo. Agir os jogadores e o jogo seja bem movimentado. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Preparou! A batida! Aventou! E já saiu o primeiro zero do placar. Na súmula, o gol deveria ser marcado para os dois, porque a tabelinha entre eles foi fantástica. E ele fez mais um desarme. O juiz encerra o jogo. Não importa se jogaram mal ou não. O que interessa são os três pontos. Valeu pela vitória, né, Mito? O futebol poderia ser melhorzinho e tal, mas o que importa nesse caso mesmo são os três pontos. Vitória muito importante, e a Taren vem se tornando peça fundamental no time. Nós confrontos contra os times menos fortes estamos indo bem. Agora é manter o foco para continuarmos na liderança da competição. E já temos que virar a chave para a competição mais importante do ano. A vitória é nossa obrigação, se quisermos ter chances de classificação, e esse jogo é crucial para nosso time. E ele consegue o desarme. Não há tempo para mais nada. Fim do jogo. Tem jogo em que 0 a 0 é interessante. Mas esse de hoje, hein? Meu Deus. Que beleza. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar? Mal satisfeito, Smith. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. A vitória não veio e nossa vida na competição vai ficando cada vez mais complicada. Porque o próximo jogo é contra o Borussia Dortmund, time mais forte do grupo. E agora vira um jogo, onde temos que conquistar pelo menos um ponto para tentar a classificação. E para fechar faremos mais um jogo pela Eredivisie, contra o Excelsior. Temos que vencer esse jogo. Vamos, Utrecht! Salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. A metida de bola. Ele tem espaço para a jogada. Chutou! Gol! Um gol que pode valer os três pontos. Eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betting com este incrível topete sobre este gol. O que você achou, Mauro? Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Fim do jogo. Não importa se jogaram mal ou não. O que interessa são os três pontos. Era jogo para 0 a 0 até a melhor atuação no segundo tempo e a vitória justa. Chegamos ao final. Missão.
Mais uma vitória e tudo perfeito pela Eredivisie, onde vencemos todos os jogos, mas não podemos achar que está tudo ganho, agora é ter cabeça no lugar. No próximo episódio faremos a nossa estreia pela Copa da Holanda, competição que daremos oportunidade para os jovens jogadores do nosso elenco. E conforme orientação do preparador físico, pouparemos nossos titulares para o início dessa partida. Espero vocês no próximo episódio. Até mais, galera!